Kerala Shonana Gushmong presentan iha Ministério Público. Segunda semana ne Kerala Shonana Gushmong cumpre chamada Ministério Público nian podi hakat edifício central Ministério Público iha Kolmera Dili. Afoi na sorumalu ho procurador iha Ministério Público Shonana Gushmong hateten nia presença iha Ministério Público nudar sasin mai be kona bakaju saida Shonana ra explica detalhu tamba segredo de justiça. Nudar cidadão cumpre obrigação mai responde para chamamento do si, Ministério Público, Procurador, mas bem, e me tratene, e me tratene de levar, cada que tirar nesse né, e a segredo do Estado, e de levar a declaração batida. Sassi. Segredo. Líder carismático, né, Hasoro Malu, o Procurador e o Ministério Público, durante minuto tornou recém, Almeida dos Santos, Clementino Maia, GMN.